Olá, amiguinhos! Tudo bem? Aqui é o Patife! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Raft, esse joguinho da balsa muito divertido, onde um tubarão às vezes vem e enche um pouco o saco, mas na real ninguém liga porque ele é muito tonto mesmo! Estamos aqui com a nossa balsa, o pessoal apelidou ela, eu apelidei ela de Titanic, o pessoal apelidou ela de Favela Sobre o Mar. Então eu fiquei aí como? Feliz, porque eu acho que, né, a gente tem aí nossa própria cultura, tamo junto. Mas, já que vocês falaram que ficou muito bagunçada, que tem como fazer mais bonito e tal, então eu decidi fazer o seguinte. A gente vai, primeiro de tudo, acumular madeira para cacete. É, tipo, muita madeira. Não, quase fiz cagada. Eu queria aumentar o volume, mas não sei aumentar. Ok, vambora. O jogo não tem muito som, né? Esse jogo ele defasa um pouco de variedade de coisas, né? De opções, né? Tudo bem. Então a gente vai crescer o chão, certo? Então pra isso eu preciso fazer muita corda e muita madeira. Por quê? Porque eu vou fazer uma ilha, viado. Vocês não estão entendendo. Eu vou deixar esse aqui, negócio aqui gigante. Aí no meio desse negócio gigante a gente vai construir as paradas, entendeu? Porque eu tava querendo, primeiro de tudo, crescer pra cima, né? Como eu falo, crescer pra cima. Dá pra crescer pros lados, sim. Eu queria crescer pra cima. Mas já que vocês ficaram médio, já que vocês não gostaram, então eu falei, mano, beleza, vamos arrumar um negócio bonitinho ali do lado. E aí eu deixo de crescer pra cima e cresço pros lados e é isso aí, tá ligado? Mas pra isso eu preciso muito de madeira. Madeira é o mais chatinho de conseguir aqui. Porque a corda, como eu tenho... Olha, eu tenho muito, velho. Fazer muito negocinho aqui, muita corda. Beleza, eu tenho muita corda. E agora eu preciso começar a construir aí o chão, né? Então, deixa eu pensar mais ou menos como que eu quero crescer esta bagaça. Deixa eu pegar essa aqui já, porque daqui a pouco eu vou precisar de fazer mais corda. Então eu vou fazer tipo um chãozão, certo? Aí já acabou a madeira, ó. Isso que me irrita! Vamos pegar a madeira. O pessoal falou que derrubar as árvores dá madeira também, mas eu não queria derrubar a árvore porque eu só tenho uma árvore. Ó, tô ficando com sede já. Essa água aqui tá pura? Não, essa água aqui tá nojenta e eu preciso colocar água nojenta ali no negocinho pra ferver, né? E aí eu vou colocar uma batata aqui porque eu tô com preguiça de pescar. Então vambora. Deixa eu pegar aqui a aguinha. E aí, mano, a gente vai fazer então um espação gigante. Por quê? Porque nesse espação gigante a gente vai conseguir construir uma casa. E aí talvez construir algumas panelinhas e coisas do lado dela. Certo? Cara, eu bem que podia matar esse tubarão, né, mano? Como é que eu... Tem algum jeito de eu provocar esse tubarão pra ele vir me bater? Eu queria... Bom, vambora. Tem muita madeira aqui. Eu vou ter que pegar o máximo de madeira possível pra construir essa amplitude diagonal que eu quero fazer. Aliás, horizontal que eu quero fazer. Temos aí. Olha, porque usa duas placas de madeira. É muita madeira, velho! Como é que eu tô de espaço no inventário? Tô tranquilo. Como é que eu estou de espaço no meu baú? Meu baú tem mais desses negocinhos aqui caso eu queira fazer mais cordas. Ok. Isso é interessante. Vamos pegar mais coisitas aqui. Pega você, pega você. Mas o que eu quero mesmo é este monte de madeira. Pode vir mais madeira, pessoal. Pode, joguinho, dropar madeira, joguinho. Ih, eu tô com sede, pessoal. Pega isso aqui, joga essa aguinha pra cá. Vamos tentar acelerar então. O pessoal falou que ficou feio. Vamos deixar bonito pro povo. Foda-se. Eu desafio o perigo, tubarão. Tchau. Ficar moscando não, rapaz. Remessa lá, longe. Pegou? Pegou numa, pegou duas. Boa, garoto! Vambora. Vamos arremessar mais longe ainda. Tá, não deu nada. Tem mais coisinha pra fazer corda aqui. Como que estamos de placa? Temos 6 placas de madeira. Que vai dar pra fazer mais 1, 2, 3. Vambora. É bom que vindo mais pro lado também. Depois eu posso fazer mais redes pra pegar mais itens, né? Beleza, mais madeirinhas, dá pra fazer mais uma aqui. Então o plano a princípio é fazer isso aí grande o suficiente pra gente construir a nossa mansão. Então eu vou ter que deixar aqui pelo menos mais um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vixe. Pelo menos mais umas 20 placas de madeira eu vou precisar. Pior que, tá me batendo sede, tá me batendo... Ó, ele vai vir. Beleza. Beleza! Toma, trouxa. Toma, trouxa! Saia do meu barco! Eu não bebi a minha água? Eu não bebi a minha água. Agora eu vou me encher aqui. Cadê meu copo de água? Meu copo de água tá aqui. Te enche ele e coloca aqui pra esquentar. Eu não enchi? Não enchi? Não enchi. Ah, eu tive que encher 2. Ok. Coloca eles aqui. Coloca ele pra assar. Pãs, pega o peixinho. Eu já tenho uns peixinhos assados. Eu tenho umas batatinhas também. Mas eu vou comer essa batatinha aqui. Come 2 batatinhas. Dá pra comer um peixinho também? Comer um peixinho também. Madeira já ficou presa aqui. Vambora. Caraca, velho. O limite de... Eu vou cortar a árvore, porque eu já vou plantar outra, dane-se. Pode vir, madeirinha. É bom que... Peguei planks. Peguei planks. E cadê o coco? Eu quero o coco.
Meu coco caiu aonde aqui, velho? Puta vida. Ah, não. Consegui recuperar ele. Ok. Caiu só um por enquanto. Vai. Dois. Ah, cada batida que eu dou, eu pego madeira. Olha, isso é bom, mano. Pô, é uma fonte sustentável de madeira, né, velho? E coco é sensacional. Por quê? Coco mata a sede. Puta, eu precisava fazer mais árvores, né, mano? Mas já sei o que eu posso fazer, velho. Eu posso fazer tipo uma entrada de palmeiras aqui, vai ficar bonito. Palmeiras que eu digo é a árvore, né, pessoal? Então, várias palmeiras bonitas. Então, ó, eu acho que são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu queria. Preciso de corda. Faça corda! Ó, tá ficando já maneiro, já tá melhorando. Acho que vou precisar abrir mais 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza, então. Mais 10 dá 20 madeiras. Então, se eu conseguir mais 20 madeiras, eu acho que já é um espaço bacana pra gente construir a nossa casa. E aí é óbvio que a gente vai começar, né, entrar numa fase aí de esperar o negócio ficar mais bonito. Beleza. Beleza! Ah, lá de cima a gente vai conseguir até ter. Ou lá em cima vai ficar. Mano, dá pra fechar num prédio isso aqui, velho. Eu posso colocar madeira em tudo aqui e transformar essa bagaça num prédio. Vai ficar legal, mano. Confia no Patife, velho. Vocês sempre ficam aí falando: ah, Patife, que feio. Mano, vai ficar bonitona a casa, vocês vão ver, velho. Confia. E é bom que vai ter bem a nossa cara, né? Essa bagunça que é a nossa vida amorosa. Eita, nós! Foi de graça essa, hein, queridos? Essa água é limpa e eu já coloquei água suja ali. Ok, então vamos já aqui beber essa aguinha nojenta. Pegar a plaquinha de madeira, arremessar o gancho lá longe, porque tem muita coisa, mas não vou pegar nada. Puxa a placa que tem aqui, beleza. Se eu fizer mais 20 placas de madeira, tá bom pra mim. Por exemplo, eu já não tenho mais cordas, então vamos fazer cordas, cordas. Zero tudo que eu tenho aqui pra fazer cordas. Um, dois, três. Ok. Queria fazer pelo menos mais duas ali, acho que tá suficiente. Nossa, joguei muito forte, né, amigos? Um, dois. Ok. Eu acho que agora já dá pra começar a pensar numa casa, né? Cadê? Vamos pensar aqui então, assim, ó. Parede. Ué, não tem parede com. Puta, que feio, mano. Não tem parede com. Como é que fala? Tá, preciso de madeira pra colocar umas janelinhas aqui. Não tem parede com porta, né? Com molde de porta. Que feio, mano. Sabia disso, não. Vai ficar feia a casa sem paredes, hein? Sem portas, aliás. Ah, tudo bem, né? Afinal de contas, quem queria entrar, não é mesmo? Caraca, faz sentido se você mora sozinho num lugar fazer uma porta? Só você vai entrar. A porta seria uma perda de tempo. Caraca, você não faz questionar a vida, né, queridos? Estou questionando sobre a vida. Beleza. Vambora, colocar agora as paredinhas aqui, aqui. Ah, sério, tubarão? Você. Larga a minha casa, seu filho da mãe! Eu estou com sede. Eu estou com sede, pessoal. Vamos chegar aqui, vamos encher essa bagaça com água, vamos substituir, vamos jogar a água limpa e vamos beber, ok. Por enquanto está tudo ok. Então vambora. Então a primeira. Ó, aqui eu vou entrar e panza, eu quero um caminho de coqueiros. Então vamos já pensar no caminho de coqueiros. Vai embora não. Peguei. Baú é importante. Então vambora, eu quero as palmeiras, certo? As palmeiras eu consigo fazer uma. Ai, caraca, usa muita madeira isso, véi! Véi, usa muita madeira, véi! Tá, então vai ser. O limite que eu consigo colocar é aqui. Então eu vou colocar vários. Pegue madeiras, Patife. Pegue madeiras, Patife! Então, acho que eu vou pensar primeiro nas palmeiras, né, mano? Eu acho que é a melhor ideia. Falando nisso, vamos plantar aqui. Se eu fizer uma fileira de palmeiras assim, já vai ficar bonito, né? Vai ficar bonitão, velho. Quem não gostaria de ter uma palmeira dentro de casa? Piscina, eu não preciso me preocupar. Afinal de contas, a gente pode dar um mergulho no mar e se refrescar tranquilamente. Deu mais semente. Eu não tenho peixe mesmo? Eu queria colocar uns peixinhos pra assar, velho. Vamos pegar essa aguinha aqui pra beber. Vamos pegar uma água nojenta aqui e já colocar ela pra
cozinhar pra purificar, né? Bebe a aguinha. Enche de água nojenta. Ah, precisava pegar uns peixinhos, velho. Tô com muita preguiça de pescar nesse jogo. Vocês não estão ligados. Deixar ele pescando sozinho ali. Um peixe. Deixa eu pensar mais a distância. Um, dois, três. Tá, beleza. Vai ficar legal. Aí talvez eu precise crescer mais ainda o chão. Não tá vindo madeira, velho. Eu preciso de madeira. Aquele coqueiro ali tá crescendo. É, se eu focar em fazer as palmeiras também, né? Porque eu tenho muita semente, mano. Aí se eu fizer várias, aí na real, eu acho que eu passo a minha necessidade de ter madeira, certo? Ó, uma fileirinha assim de palmeiras vai ficar maneiro. Beleza. Beleza! Eu construí mais uma dessa em cima ou não? Não lembro. Construí, velho. Olha que vacilo! E agora eu tô com sede. Pega tudo, pega água. Vamos beber essa aguinha aqui que ela tá bonitinha. Vamos colocar essa água nojenta aqui. E vamos já encher mais um copinho. E cadê o peixe? Vou colocar o peixinho pra cozinhar. Vambora. Eu vou comer os cocos também. Daqui a pouco eu vou encher de coco aqui. O coco vai cair, tem que ficar de olho. Ah! Foi embora. Ok. Isso não devia ter acontecido. Mas é bom, cada vez que eu bato no negócio, eu pego madeira. Ok, perdi uns cocos? Perdi. Isso é um problema muito grave? Não é. Mano, tô com o rabo cheio de madeira, velho. Não! Meu coco foi embora. Cacete, eu não preciso de você, eu não preciso de você, mas de você eu preciso. Pior que já foi embora aquela ali. Ok, então vamos aqui no negócio de novo. Guardar mais disso. E vamos começar agora aqui a arrebentar de fazer madeira, velho. Ó, eu tô pensando... Pô, cara, eu queria fazer uma entrada inteira de palmeiras, né? Cadê meus cocos? Beber uns coquinhos. Beleza. Acabou a sede. Vamos acabar com a fome também. Não no mundo, apenas na barca. Mas tá funcionando também. Colocar você pra cozinhar e pegar as bagaças. Então, eu queria fazer uma, mano, uma fileira só de palmeira, velho. Mas aí eu acho que eu precisaria de mais tamanho, né, mano? Precisaria de ganhar mais espaço aqui. Não quer saber, mano? Vamos aí, né, jovens? Cadê o chão? Foundation, beleza. Beleza! Vem aqui, crafta corda. Eu preciso de corda. Beleza, tenho corda para cacete. Eu preciso de fazer isso aqui mais ou não? Esse aqui eu... A casa pode ficar, então, mais pra cá, assim, né, ó. Deixa eu olhar lá de cima. Vamos subir aqui. Cadê a minha... O tubarão comeu a minha rampa! Ai, sério, tubarão, seu filho da... Nossa, que ódio, velho. Eu não vi ele vindo, mano. Olha, ele comeu a parede, comeu tudo. Você é um filho da mãe. Deixa eu vir aqui em cima e ver como é que tá ficando isso aqui. Ok, a gente pode construir... É, não, vai ficar... Putz, aqui pode ser só a plantação, né, mano? E aí eu vou ter fonte infinita de madeira. Talvez essa seja uma boa ideia, velho. No lugar de fazer a casa aqui, aqui pode ser só... As minhas plantações. Nossa, a madeira já acabou. É incrível a velocidade que a madeira acaba nesse jogo. Acho que isso eu vou fazer, mano. Aqui vai ser só as plantações, velho. Beleza!
Ok. Então, 7, coloca aqui. Coloca aqui e foi embora. Tá show de bola, velho. Por quê? Porque todas as palmeiras vão crescer. Terei árvores para farmar uma madeirite. Foda que está acabando a semente. Eu não vou crescer mais pra cima mesmo, não. Ali vai ficar legal. Se eu fizer mais 4 ali, já tá. Não, cercar, né? Fazer um ali, dois, três, quatro. Um, dois, três, um, dois, três. É, dá pra fazer mais umas 4. Vamos só pegar essa madeira aqui antes que ela vá embora. Eu quero madeira, madeira, madeira. Madeira eu não deixo ir embora. Eu tenho peixe ainda? Não tenho peixe ainda. Vamos pegar essa água aqui que tá limpinha. Ah, mas eu não preciso de água por enquanto, né? Acho que eu nem vou me preocupar. Ok. Vou fechar tudo de madeira aqui, de palmeiras. Falta coisa ainda. Será que se eu bater e não derrubar, ela, tipo, permanece ali, tá ligado? Eu não sei. Eu vou arriscar não derrubar ela, pera aí. Vambora. Cadê? Essa ideia foi boa, mano. Se fazer uma plantação dessa aqui só pra encher meu rabo de madeira, acho que vai ser esquema. Eu tenho muita. Nossa, eu tenho muita semente. Pensei que eu estava com escassez de sementes, mas oficialmente não tenho nenhuma necessidade de acumular sementes. Acho que a parte mais difícil realmente vai ser esperar a madeira chegar, né? Mas até a madeira suficiente chegar para eu conseguir fazer esses coqueiros, para eu conseguir. Pô, eu acho que aí é GG muito easy. As cordas eu tenho, a corda, aliás, acabou. É bom que assim, a gente não deixa de farmar item o tempo inteiro, né? Toda hora a gente passa aqui, pega folhinha, pega os negócios tudo. Mas fazendo uma plantação bonita, eu acho que vai dar bom, manos. Eu acho que vai ser suave. Aí eu posso talvez construir no segundo andar aqui em cima das palmeiras a minha mansão. Ou do outro lado também, né? Não podemos esquecer aí que temos a esquerda. Bom, beleza. Deixa eu pegar essas madeiritas aqui, não fujam de mim! Ah, rapaz, agora eu te peguei. Seu filha da mãe! Nossa, mano, como eu desço. Nossa, que vontade de sair nadando e pescar ele, velho. Babaca. Vamos lá, pega as plaquinhas. Arremessou. Beleza, mas. Nossa, um monte de item, velho. Dá pra construir mais um desse? Dá pra construir mais um desse. Ok. Cadê você aqui? Putz, a grila. Mano, eu vou ter uma plantação gigante. É só esperar os negócios crescerem e pegar madeira pra cacete e construir a minha casa. Quer dizer, eu não devia ter feito nas beiradas, né? Porque esse filho da mãe, se ele atacar um dos coqueiros, eu não vou ver. Mas ok. Eu rio na cara do perigo! Agora vambora. Ah, trouxão! Vem, babaca! Vem, tubarão! Vem, tubaralho! Vem! Vem, tutuba! Vem, trouxa! Vem! Ah, regou, né? Seu bostão! Vai madeira pra cacete, eu tenho duas aguinhas aqui, então, glube glube. Vamos já encher. Eu preciso fazer mais fontes pra ter água sempre sendo produzida, né, velho? Precisava também dar um jeito. Peixe tinha que ser automático, né, mano? Chato demais ficar pescando, velho. Cadê o tutu? Tutuzinho! Beleza. Tá ficando bom, né, mano? Tá ficando maneiro, tá ficando maneiro. Cadê? Deixa eu ver se consigo fazer mais um desse. Não consigo porque estou sem cordas. Faça cordas, amiguinho. Olha, deu dois, velho. Deu dois, velho. Que lindo! Cadê o peixinho cozinhando aqui?
Tem uma água bebível. Eu já vou pegar outra, já vou colocar, já vou encher, já vamos puxar o ganchinho, já vamos pegar as paradas. Mano, olha, já vai rolar madeira e coco para cacete. Vai mesmo. Eu não plantei. Ah, não plantei nessas, né, burro? Beleza. Só esperar agora todas crescerem. Aí eu colho todas ao mesmo tempo e planto todas ao mesmo tempo. Isso vai ajudar o processo a ser muito mais rápido. Porque aí eu farmo madeira pra cacete e aí eu faço a mansão por aqui. O negócio está crescendo. Isso é o mais divertido, né? Ver como essa bagaça cresce, mano. Agora, o que eu posso fazer, a próxima etapa, já que isso aqui já tá bem avançado, seria fechar o prédio feio, né? Já que vocês reclamaram desse prédio estar mega feio. Eu fazer paredes aqui. Tipo assim. Ó, já começa, beleza. Aí tem uma entradinha aqui, certo? Vou fechar o prédio feio inteiro. Cadê? Eu tenho madeira? Tenho. Eita, nós! Fui pro lado errado, ok. Cadê a janela? Eu quero com janela. Beleza, parede normal agora. Ah! Foi, peguei. Ah, não tenho planta? Sério mesmo? Pega esse peixinho, já vamos jogar aqui pegando outro. Vamos pegar essa água aqui, vamos colocar essa... Opa! Ele tá vindo, galera! Ele tá vindo, galera! Olha o bicho vindo! Olha o bicho vindo! Trouxa! Nossa, eu dei um antes dele subir, velho! Trouxão! Trouxão! Vambora! Deixa eu colocar essa água aqui pra ir purificando, deixa eu colocar esse peixinho aqui para ir cozinhando. Enquanto isso, a gente vai enchendo o nosso... Toba de madeira. Ó, tá ficando menos pior, porque pelo menos eu tô cobrindo o prédio feio, né? E aí depois... Mas eu vou subir aquele prédio ainda, mano. Aquele prédio vai ser o quê? Uma torre, velho. Você quase é a maior torre do Raft que você já viu no Brasil. Então vambora. Eu tô cobrindo primeiramente esse lado aqui, né? Que é o lado que mais aparece. Ah, mano, sério que acabou as plantinhas de novo? Resolvido o problema de plantinhas. Eu não queria usar as coisas do baú ainda, mas ok. Eu acho que também vou ter que fazer um baú por... Ih, por que não dá pra colocar aqui? Tem que crescer mais só pra fazer a parede. Tá, agora acabou a madeira mesmo. Mano, esse jogo distrai muito, velho. Eu tô aqui uma cara jogando e já nem parece. E agora eu tô ficando com fome, então eu vou comer coco para cacete. E a gente vai finalizar por aqui este vídeo. Se você gostou, não esqueça de avaliar, deixando o seu joinha, o seu favorito. E se inscrever para muito mais. Ó, já fechei aqui o lado feio do negócio, né? Falta ali um detalhinho, mas beleza, já fechamos a torre feia e fizemos uma plantação bonita. Olha só que bonito que tá ficando isso aqui, rapaz. Aí a gente pode fazer, agora a gente tem um andar de plantação, acho que coco é tudo que a gente precisa nesse jogo, assim, por um tempo. Mas a gente pode depois começar a pensar em outras plantações, em outras coisas, esperar atualizações desse jogo maravilhoso que é o Raft. Se você gostou, então taca o dedo nesse joinha, muito obrigado por terem... Ah, bobão, pensou que ia me pegar... Muito obrigado por ter assistido até aqui. Um beijo nessas bundinhas lindas. Espero vocês na próxima. Eu não consigo parar de jogar, gente. Até a próxima e valeu!